Que é o baile. Aqui é baile, eu toco o que vocês tocam, o que vocês pedem. Toco o que eu sei, né? Oi, meu amor. Eu quero carregador. Ih, ferrou. Pega o outro que rola. Por quê? Tá quantos por cento? Não, mas... Só um pouquinho. É porque eu preciso... Ele é o único que eu posso fazer isso aqui, ó. Por quê? Por causa do Durex. Porque o Durex não chega. Nossa, sério. Olha o aniversariante. Deus que me defenda. Pega lá outro. Não tá funcionando no meu. Tá. Não tá. Ó, você tem que espetar do lado que tem um nomezinho. Que ele onde deve. Que tá? Vou tentar. Tá lá na cozinha. Vou tentar, se não der, filho. Aí você vem que eu te dou. Ré, mi, fá, sol, lá, mé, do. Bora. Eli Soares. Bora, Eli Soares, Eli Soares, Eli Soares. Qual do Eli? Me ajude a melhorar, é bom, hein? Porque é uma balada, né? Bonita essa música. Thank you.